tudo pronto. Marielson Alves da Silva autoriza. Bola não tá rolando, não. Começou a correria primeiro. Agora sim, bola rolando, está valendo. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Bateu e jogou para fora. E é apenas tiro de meta. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. E tome levantamento. Tocou pela linha de fundo de novo. É outro escanteio. E tome levantamento. Olha para os lados, está desmarcado. Estou desarmado. De cabeça, vai bater pro gol, joga para escanteio. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Pé na esquerda, pode clarear pro chute. Pegou estranho na bola, ela subiu e saiu. Mas ele não pegou bem na bola, não. Momento em que apita Marielson Alves Silva. Termina o primeiro tempo. Esse jogo não merece 0x0, não, Luiz. Jogo muito interessante tecnicamente. Quantos 0x0, Gaciba, por favor? Você falou antes do jogo? Não, eu estava fazendo levantamento nos últimos 100 jogos que nós tivemos no Campeonato Brasileiro. Autoriza! Bola rolando, está valendo! Bola rolando no segundo tempo. 0x0. E agora está marcada a falta. Punido com o cartão amarelo, Gaciba. O cartão é bem aplicado, independente de ter ou não o contato físico com o adversário. Né? A maneira que ele entra, vê que ele já recebeu o drible e acaba deslizando e com o joelho atinge o jogador.
perna esquerda, pode clarear para o chute. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Vai bater pro gol! Joga para escanteio. Olha o cruzamento. Se lá vai de novo. Perna esquerda, pode clarear para o chute. Experimentou e jogou sobre o gol. E é apenas tiro de meta. Foi falta, não? Foi falta, sim. Pode até bater pro gol. Tava bem ali na cobertura, tava esperto na cobertura. Ficou sem chances pro cruzamento. Ninguém se aproximou. De quem? Começa na frente. Saiu da esquerda, trouxe para o meio e acertou um chute de raríssima felicidade. Tá todo mundo vibrando com o gol. Do segundo tempo. Foi bem para fazer o corte. Aí o recuo lá pro goleiro. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Bicão lá pra frente. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Foi bem pra fazer o corte. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Apita. Fim de papo. Um jogo eletrizante. Uma grande vitória. O resultado é justo, Luiz. Outras informações no globoesporte.com. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Sim.